Nos anos 60, poucas eram as mulheres grávidas que iam ao hospital ter os seus filhos. Em 1961, por exemplo, não chegava a 20% o número de partos realizados em ambiente hospitalar. A grande maioria nascia em casa, com a ajuda de vizinhas e curiosas, às vezes, da família. Nasciam muitas crianças, mas mães e filhos morriam em grande número. Raras eram as famílias que não tinham na sua história esta realidade triste. Quantos filhos tem? Tenho 12. 12. Morreu um. Sabe o nome deles todos? Sim. Então vai lá, diga lá. A mais velha é Maria Luizeta, a outra é a Ana Maria, e aquela está nas esteiras, aquela é a Guilhermina Maria. Esta é a Otília. Esta é a Helena. Aquela é a Rosália. Aquela é a Rosália. Esta é a Maria da Assunção e esta é a Natália. O Paulo. Este é o mais velho, este é o Cipriano, este é José Augusto e aquele é José António. Até eu que morreu tinha quanto? O menino que fosse tinha 13. 13 anos. Morreu com quanto? Com 8 meses. Nessa altura, Portugal era muito diferente do que é hoje. O país era pobre e rural. Uma grande parte da população, cerca de 33%, não sabia ler nem escrever. Vivia-se em ditadura. Havia censura e a polícia política vigiava a oposição ao regime. O país estava em guerra nas colónias, há já vários anos. Guerra e pobreza estavam na origem de uma forte imigração. A percentagem de famílias pobres era muito grande. A distribuição de cuidados básicos de higiene eram muito limitadas, quer em casa, quer na distribuição de água, quer nos esgotos. O que predominava nessa época eram doenças infecciosas instaladas em crianças mal nutridas, o que significava que a situação era explosiva de contágio, nomeadamente a diarreia, que era o nosso flagelo. Claro, resultando disto tudo, era uma taxa de mortalidade infantil muito elevada, do nível dos maiores da Europa e equivalente aos que hoje existem nos países do terceiro mundo. Verificámos também pelas causas de morte da mulher, que as principais causas eram ou a hemorragia ou as complicações do aborto. O aborto era, de facto, muito frequente e causava mortes, era uma das principais causas, que havia partos em jovens, muito jovens, com menos de 15 anos, e em mulheres muito idosas também. Muito idosas, muito passe, relativamente a ter o parto. 42, 43, 45, era assim essa média. As elevadas taxas de mortalidade materna e infantil estavam ligadas às más condições de vida, à ignorância e à falta de planeamento familiar. Os cuidados de saúde não chegavam a toda a população, mas são feitos alguns esforços de melhoria. O Plano Nacional de Vacinação começa timidamente em 1965. Mas é difícil chegar a todos e vencer os medos de uma população rural e com pouca instrução, que vivia muito isolada. A Associação para o Planeamento da Família é oficialmente criada em 1967, mas é olhada com desconfiança por setores da Igreja e do Governo. Portanto, dentro dessa saúde materna e de planeamento familiar, há uma médica para lhes dar consulta e há enfermeiras para lhes dar um bocadinho de ensinos e ajudá-las não a reduzir os nascimentos, mas a controlá-los. Introduziu-se, e digamos que clandestinamente, atividades de planeamento familiar.
tentámos que o planeamento familiar, fazer o espaçamento das gravidezes. Era clandestino, como digo. As enfermeiras colaboravam de uma maneira espantosa. Eu lembro-me de haver enfermeiras que diziam: eu sou muito católica, o meu irmão também é católico, mas eu vou fazer planeamento familiar porque estas mulheres... Porque apareciam mulheres ainda com maridos alcoólicos, com sífilis, que não se tratavam, décimo filho. Era, de facto, muito mau. Era um ambiente muito, muito pesado. Não me lembro de se dar a pílula nos anos 60. Muitas vezes era através do período menstrual. Nós dizíamos, quer dizer, fazíamos mais ou menos um estudo com elas, que dava mais quando elas eram mais certas na ovulação. E nós fazíamos ali umas continhas, fazíamos ali com elas, e estávamos sempre muito em cima do acontecimento. E elas aceitavam tanto a parte boa, como aceitavam a parte mais difícil para nós de estar a dizer o que elas não deviam fazer, e com elas nós ajudávamos muitas vezes na contagem da parte das menstruações e da ovulação, para ver se não tinham relações sexuais nessas alturas. Até depois, se começar a dar muito repetitivamente uns medicamentozinhos para elas não engravidarem. Esta situação que se vivia nessa altura, em 69, quando eu fundei a primeira consulta, era dramática. E aqui o Porto, por exemplo, Santo António, onde eu trabalhava, notava bem isso, em que nós tínhamos, digamos assim, uma média de interrupções da gravidez voluntária, mas ilegal, de 8, 10 em cada 100, e vinham ao Santo António corrigir a retenção de restos ovulares, etc, etc. A percentagem era enorme, o número de doentes com abortos provocados que ocorria ao Hospital Santo António. Em 1971, durante o governo de Marcelo Caetano, é publicada a lei que cria os centros de saúde. Gonçalves Ferreira, secretário de Estado da Saúde, e o seu diretor-geral, Arnaldo Sampaio, lançam as bases de um sistema que viria, mais tarde, a melhorar decisivamente os cuidados de saúde e a inverter o rumo dos nossos indicadores. Muitas mulheres vão pela primeira vez ao médico, aprendem os cuidados básicos de higiene e alimentação. Mas a maioria continua afastada. É preciso ir aos locais onde a população vive e ensinar. Olha, diga-me uma coisa, vai na segunda-feira ao centro, não vai? Faço um encontro. Na parte de manhã? Sim. Tem caminhonete, não tem? Sim. Pois. Olha, agora, ela está boazinha, já come caldo? Come, mas ao operar custa-lhe muito a encarregar a comê-lo. Comer o cospe tudo, não é? Pois. Ela tem essas borbulhas, essas coisas na cara, há quanto tempo é que lhe apareceram? Apareceram lá coisa de 8 dias. De 8 dias? Só tem na cara ou tem pelo corpo todo? Também tem nas pernas. Também tem nas pernas? Também sim. Muito. É pouquinho, mas está a começar. Está a começar a rebentar. Olha, diga-me uma coisa. E o leite? A senhora já lhe tem feito o biberão sempre? Tenho, sim. Costuma, já conseguiu acertar as contas ou ainda tem dificuldade? Ainda há dificuldade, porque a gente não sabe ler. Pois. E não tem também o seu biberão, não tem... Não, não tem contagem, não, senhora. Pois. Portanto, ali dentro, aqui um bocadinho, vamos lá dentro, eu vou explicar à senhora como é que a senhora há de fazer para marcar. Sim, era favor. Pediam-se umas tantas análises, que são as análises de rotina e que são as mesmas que em qualquer ponto do nosso mundo europeu, digamos assim. Fazia-se o controle do feto, a vigilância do feto, como é que o feto ia evoluindo, a auscultação do feto. Não havia ainda ecografias, como é óbvio, mas com a prática chegávamos a conclusões muito interessantes, por vezes até se era rapaz ou rapariga, estou brincando um pouco, mas até brincávamos com isso e com uma certa base. Estava ligado ao peso do bebê, e se era mais pesada era rapaz.